勝負よ、あたしと。O Killua precisava muito ficar mais forte, então a Biscuit decidiu mandar ele lá pro mundo de Jojo. Falando sério, a Biscuit não parece uma versão feminina do Jotaro? Como é, Killua? Sua cara? Token, Biscuit. Ano, gori. Ninguém quer o que eu estou fazendo. Gon o Migoroshi ni suru.それに対し、あんたの場合、シュートを倒せなければ、ゴンの元から消えなさい。